Ah, mas tá bom, amor, tamo bem, né? Vai pegar madeira e Já tá, olha o tanto de madeira que eu trouxe aqui, minha querida. menino, bota no fogo aqui a madeira. Minha querida. Não Como conversa, é que botando você tá tudo. pedindo a criança que não tá nem conseguindo sobreviver aqui? Não dá não, muita coisa pra cabeça. Pô, nossa, teve ideia? Ó, a fogueira infinita. Infinita, não enxerga metade da fogueira, mano. Nossa, a noite tá aproximando. Ah, não, dá não, muita coisa, gente, na cabeça. Eu vou arranjar essa criança sozinho. Não vai agora, tá de noite. Tô indo lá agora. Tá de noite. Vou pegar ela pra você, pra gente, amor. Vai dar certo, gente. Não, vai ver. Não chamou sem carne na panela? Vai dar tudo certo. Ele sabe que ele tava pra cozinhar a carne pra minha cenoura. Ele saiu deixando muito sozinho aqui, eu queria Amor do céu, o bicho tá aqui. Deixa aí. Deixa ele vir que vai ver só. Amor do céu, ele tá vindo.